Aí, mas digo-lhe hoje que... Oh, diz que um grilo ao engano brincado, olha, como é que está a sair para os outros. Os dois conversei, vejo estar... É de... Ei, são banarabados, estou. Já se pôr uma telena sonora, já aqui... Neste nerd, como está? Quando vês, sim, era, já é dá-me. Já é suído, dor, se nem milhão de bactéria, micróbio, que é prego. Ai, ai, se é bactéria. E o raio de sete, tu tirar, Normal, quando tivesse cheiro, quando é no... Quando tivesse corte. Ai, Samir, aqui já faz coisa para ir, ai, nunca está... Olha, bre, para os outros, olha, senhora, olha, senhora. Se não está pieto, é bom, beer, beer, calma, senhora.